Mas então tá, bom dia pessoal. Hoje a gente inicia assim esse bloco agora de aulas sobre intervenções específicas capitaneadas pelo governo dos Estados Unidos em alguns países da América Latina. E a primeira que a gente vai tratar, né, nosso tema de hoje é o caso da Guatemala, que é emblemático por uma série de razões, tá? Primeiro, porque é um caso assim exemplar para quem lida com política externa de uma corporação, de uma grande empresa que atua junto ao Departamento de Estado, então, portanto, junto ao que seria o nosso Ministério das Relações Exteriores, né? Para intervenção em um outro país, por conta de, pela tentativa de reversão de prejuízos, nesse outro país. Então, assim, até hoje, né, é um dos casos mais emblemáticos mesmo que a gente vai ver essa relação entre capitalismo, grandes corporações, governos, de extrema direita, no sentido de que se é colocado ali nesses governos, governos autoritários, tirânicos, né, de extrema direita, para que mantenham os privilégios dessas corporações. É um caso exemplar ainda da condução da política externa a partir da demanda de uma empresa, ou seja, o uso, né, do âmbito público para ganhos privados. Então, assim, a gente fala muito disso, né? Como que se usa o Estado como um ente público para ganhos privados. A gente vê isso a todo momento, né? Mas aqui, no caso da Guatemala e da United Fruit Company, está evidente, né? Como que se usa de um aparato estatal, portanto público, para busca de reversão de prejuízos materiais dessa mesma empresa, de acumulação, portanto, de mais lucro dessa mesma empresa. Até hoje é um dos mais flagrantes casos de intervenção dos Estados Unidos, mais especificamente da CIA, na América Latina, porque houve uma série de abertura desses documentos que historiadores e especialistas, enfim, tiveram acesso e colocaram a público. Então, assim, até hoje a gente tem a cronologia exata de como que foi gestada essa intervenção, como que ela foi efetuada, quais as consequências dela a partir da própria CIA. Dificilmente a gente vai ver, depois da Guatemala, uma linha do tempo tão clara, com documentos ali tão evidentes, tá? Do papel dos Estados Unidos, da CIA, do Departamento de Estado, como foi o caso da Guatemala. E serviu de laboratório, é claro, né, para os novos golpes que vão acontecer e intervenções na América Latina durante a Guerra Fria. Não à toa, esse foi considerado o primeiro golpe capitaneado pelo governo dos Estados Unidos em um país latino-americano, sob a égide do combate ao comunismo durante a Guerra Fria, né? Lembrando que a gente está falando de início da Guerra Fria, mais ou menos ali em 1947, com a doutrina Truman, como a gente já viu, e a gente vai ter a intervenção no Guatemala, formalmente, militarmente, ali em 1953. Antes ela já foi gestada. Bom, antes de eu começar, deixa só eu comentar com vocês que, assim, o caso da Guatemala também é um dos que, como a gente tem esse monte de documento aberto, explicitado, nos gera uma certa angústia ao ler e dar conta desses eventos. Porque a gente vai percebendo que, assim, o governo guatemalteco fez absolutamente tudo que estava a seu dispor para tentar reverter essa escalada. Tudo que vocês podem imaginar. Foram à rádio, foram aos jornais, tentaram contatos, e tinham contatos, reuniões
inclusive privadas, na Embaixada dos Estados Unidos, no Departamento de Estado, foram em fóruns multilaterais, na ONU, na OEA, faziam discursos. Assim, então, utilizaram de todos os meios, até mesmo tentaram daí se defender com a compra de armamentos, porque viram que era inevitável aquela intervenção, e não surtiu efeito. Né? Então, assim, conforme a gente vai lendo a história dessa intervenção na Guatemala, gera uma angústia do tipo, mas o que mais que eles podiam fazer, sabe? Mais nada, eles fizeram tudo o que podiam. E isso não foi suficiente. Então, vamos lá. Primeira coisa. A gente precisa falar da United Fruit Company. Precisa contextualizar o que é essa empresa. Porque é ela que vai pressionar o governo Eisenhower para intervir na Guatemala. E é ela que vai ter ligação com seus diretores, suas relações públicas com o próprio governo dos Estados Unidos, tá? Numa grande família ali. Então, a United Fruit Company, aqui é a sede dela em Louisiana, ela nasce em 1899, depois que um estadunidense ele viaja para Guatemala, prova banana, acha maravilhoso, enfim, começa a vender lá em Boston. Daqui a pouco ele está fazendo comércio terceirizando com outras pessoas da Jamaica, então ele compra as bananas, revende nos Estados Unidos, até que ele se junta com outros indivíduos e forma, em 1899, a United Fruit Company, que vai manter esse nome até mais ou menos 1970, quando ela troca de nome, ela vai emergir com uma outra empresa e troca de nome, e a partir de então é chamada de Chiquita Brands International. É aquela Chiquita banana, que imagino que vocês já viram, porque vocês compram uma banana nos Estados Unidos, tem lá um adesivinho, tá, da fotinho da banana, é um desenhozinho que a gente vai ver aqui, é logo de publicidade, assim, da United Fruit Company desde sempre, e está escrito Chiquita banana. Um adesivinho em cada banana. Bom, para vocês terem uma ideia, o tamanho da United Fruit, ela era a maior exportadora de banana do mundo na primeira metade do século XX. Tá? O foco de atuação inicialmente vai se dar no Caribe, depois passa para a América Central majoritariamente. E a partir dessas questões que vão acontecer ali na Guatemala, depois na Nicarágua, eles vão vendo a necessidade de abrir frentes e vêm para a América do Sul, Equador, Colômbia, onde até hoje a United Fruit, a partir agora da Chiquita Brands, tem uma atuação muito profunda, tá? Na Colômbia. Nesse momento, né, ela era proprietária, assim, de grandes extensões de terra na América Central, de grandes latifúndios, tá? A gente está falando de uma empresa que tinha, em alguns casos, a maioria das terras cultiváveis de um país inteiro. Além disso, a United Fruit Company, ao chegar nesses países da América Central, precisava escoar para a Europa e para os Estados Unidos a sua produção. Não tinha ferrovias para isso. Então, a United Fruit Company cria ferrovias privadas, suas, né, para escoamento dessa produção. Ao chegar ao oceano, seja Pacífico, seja Atlântico, não tinha portos para fazer esse escoamento. O que a United Fruit Company faz? Cria portos. Inclusive, o porto da Guatemala, o Barrios, foi criado pela United Fruit Company. Obviamente, no momento que se cria um porto, aquele porto é privado. Então, é eles que vão definir quem é que vai atracar ali, o que vai sair, o que vai entrar. A gente está falando de uma empresa que tem monopólio das ferrovias desses países, dos portos desses países e das terras cultiváveis desses países.
Além disso, a United Fruit Company vai criar, para poder interconectar e escoar seus produtos, que não era só banana, mas café também, enfim, entre outros, vai criar uma rede transnacional de ferrovias, que eles vão chamar de International Railways of Central America, ligando Guatemala, El Salvador, enfim, outros países. Era proprietária também no ramo da comunicação desses países, inclusive do controle de rádio, no caso da Guatemala. Então vejam a dimensão dessa empresa, a ponto de que ela era chamada na Costa Rica de o polvo, porque os tentáculos abrangiam o estado inteiro, né? E também chamada de um estado dentro de um estado. Ou seja, eu tenho as terras cultiváveis, eu tenho as ferrovias, eu tenho os portos, eu tenho a comunicação, eu tenho toda a infraestrutura que um estado deveria ter, só que nas mãos de uma empresa. Então, essa, assim, é a conjuntura inicial da United Fruit Company. Aqui é um comercial que veiculava nos Estados Unidos, da Chiquita Banana, que é esse logo, assim, que eles fizeram, né? E ela dança e canta, uma coisa muito exótica, assim, né? Para representar a América Latina, com frutas na cabeça, meio Carmen Miranda, assim. E veiculava, né, nos Estados Unidos, inclusive, com receitas do que fazer com banana. Ali eram os proprietários da United Fruit Company, chamado de o Homem Banana, o Sam Zemray. Aqui só coloquei para vocês uma ação de publicidade, tá? Na década de 50, da United Fruit Company, Banana Land, na América Central. Daí tinha receitas, tinha todo... o que era uma banana madura, como é que era o processo de cultivo, porque eles se colocavam sempre como os cultivadores de bananas modernos, né? Literalmente monopolizaram a banana. Sim, maior exportador de banana do mundo. E assim, com técnicas supostamente modernas, né? Um parênteses, só para vocês verem também a dimensão da United Fruit, é que... não satisfeita só em comercializar banana, café, enfim, esses produtos, eles criaram um segmento de turismo luxuoso e exótico para a América Central e Caribe. Foi um dos primeiros a criar esse conceito dos cruzeiros. Eles, então, pegaram alguns navios, colocaram cabines para passageiros, e tem início em 1910 esses cruzeiros capitaneados pela United Fruit Company, chamado de The Great Wild Fleet. Era esse serviço de navios. Aqui tem um vídeo que eu coloquei para vocês, acho que está em seguida, até coloquei num dos slides. É um vídeo de promoção desses cruzeiros. E vai mostrando, assim, né, como que a América Central, ela é bonita, o povo é muito exótico, né? Então, tem lá o povo que lava as suas roupas ainda no poço. É uma situação, assim, para venda, né, de um turismo muito luxuoso e muito exótico para a América Central. Bom, tá. Aqui é um outro panfleto, tá? Desse turismo aqui, por onde que saía os navios, né? Saía de New York, de Nova York, e ia para o Caribe, para a América Central. Aqui eu coloquei para você só uma parte de um livro do Frederick Adams, que ele fez, ele era um escritor e ele fez esse cruzeiro, um desses cruzeiros, pela United Fruit. Para vocês verem o que era passado, qual era a imagem que era passada, tá? Para esses passageiros. Eu vou ler para vocês porque é genial. Sim. Todo cidadão americano precisa, nesse contexto, conhecer, considerar e lucrar com a história do início do desenvolvimento da United Fruit Company. É a história de uma conquista pacífica e honrosa de uma parte dos trópicos americanos.
e uma na qual todos os cidadãos precisam se orgulhar. É o resultado de um trabalho de construção monumental feito dentro dos limites tão difíceis que uma narrativa franca parece mais como um romance do que com os fatos performados. Toda tribo indígena tem absorvido alguns dos atributos da civilização caucasiana, na qual é a única maneira que um índio pode adquirir um primeiro verniz de civilização. Lembrando tudo que a gente viu também na aula passada e retrasada sobre qual é a leitura desses estadunidenses sobre a América Latina e sobre os latino-americanos. E que não à toa vai legitimar essas intervenções. Se o prêmio Nobel, isso é melhor ainda, genial. Se o prêmio Nobel pudesse ser atribuído a uma corporação, a United Fruit Company teria chances válidas de reconhecimento. Ela tem feito mais para pavimentar o caminho para a paz e prosperidade na América Central e nos países caribenhos que todo estadista e toda oratória que em vão foram direcionados para esse propósito. Leva paz, leva, enfim, ordem, estabilidade, paz, progresso. E esse livro foi bastante veiculado, tá? Aqui eu coloquei só onde que iam os navios, tá? Por onde que iam, enfim. Aqui tem mais dois excertos desse livro dele, que ali ele mostra os índios preguiçosos, diz que os índios são preguiçosos e que se as pessoas estão questionando o porquê de uma empresa ser tão grande, que por isso estaria errada, então que essas pessoas, por serem estúpidas, então elas que comprassem banana por um valor caro, que ele diz ali, por 5 centavos, ou fiquem sem. Então, tipo assim, aproveita que tá barato, aproveita a mão de obra escrava, praticamente, porque assim você pode comer a banana. E essa segunda parte aqui me lembra muito a noção da Kirkpatrick, da Jane Kirkpatrick, que a gente viu na aula passada, né? Legitimando aquela inferioridade latino-americana e dizendo, olha, eles são assim, eles são pobres, miseráveis, mas eles sabem lidar com isso, então tá tudo bem, né? Então aqui ele vai escrever que, como regra, os trabalhadores de uma plantação de banana escolhem seu próprio tempo para desempenho das funções que assumem. Empreendedor de si mesmo, tá, gente? Já lá, ó, nessa época. Autônomo. Pouco ou nada de trabalho é feito no calor do dia. A maior parte do trabalho é feita nas primeiras horas da manhã, trabalhando até 9 ou 10 horas. Outros preferem trabalhar quando inicia a noite. Optam por isso. Quando inicia a noite. E agora é lindo, então. Principalmente quando a esplêndida lua tropical brilha através das folhas de bananeiras farfalhantes. Gente, maravilha esse trabalho. Nesse sistema, o trabalhador pode escolher seu próprio ritmo de trabalho e ganhar o quanto quiser. Mas ninguém é designado para trabalhar se não puder realizar o mínimo razoável com pagamento de $1 ao dia. Há negros habilidosos e robustos que não têm dificuldade em trabalhar duas ou três vezes mais. Bolsonaro falando. Oi? Bolsonaro falando. E suas atividades são muito menos árduas que feitas pelo trabalhador branco nos Estados Unidos. Então, tipo assim, eles conseguem fazer isso, deixa eles fazerem. Você pode buscar no mundo todo e não vai encontrar uma classe mais feliz e satisfeita que aquela que trabalha nas plantações de banana. E isso foi veiculado assim, para a sociedade. Então, por um lado, tem uma empresa que é considerada muito moderna, que está gerando empregos. E olha só, dá toda uma possibilidade de escolha de trabalho para esses trabalhadores. Enfim, de trabalhar sob a luz do luar. De escolher seu ritmo, enfim. Isso era vendido, assim, tá? Então, não é tão difícil entender como que... Não é que não seja tão difícil, mas assim, a gente precisa entender que... Isso, assim, foram anos dessa doutrinação, né? Em termos, assim, o latino-americano é inferior, o índio é preguiçoso, o negro é robusto, entendeu?
E que a United Fruit Company é essa empresa maravilhosa, que gera paz por onde passa, que deveria ganhar o Prêmio Nobel da Paz. Ali eu coloquei o vídeo, esse de publicidade, tá? Onde eles falam desse contexto exótico da América Central, inclusive da Guatemala. Depois vocês podem acessar, tá? Bom, vamos falar da Guatemala agora. Fizemos essa contextualização da United Fruit para a gente entender qual era o papel dela, tá? Como que era uma empresa gigante na América Central e especificamente na Guatemala. E agora vamos tratar da Guatemala para entender esse contexto ali. A Guatemala vinha de sucessivos governos ditatoriais, tá? Os dois últimos foi a ditadura do general Estrada Cabrera, de 1898 a 1921, e depois, 10 anos depois, o general Jorge Ubico, em 1931 até 1945, quando acontece a Revolução de Outubro de 1944, que a gente vai tratar aqui, e ele renuncia, entre aspas, né? Esse período, inclusive o do Ubico, é conhecido como um dos períodos mais repressivos da história da Guatemala. Tá? Com relação à United Fruit Company, obviamente que tinha ali uma relação de muita amizade. Então, a United Fruit Company, durante esses governos, recebia concessões, algumas assim, que nem eu coloquei para vocês ali, de 99 anos para construção e manutenção dessa linha férrea. Concessões de terras doadas, praticamente, para a United Fruit Company. Em alguns casos, previa a construção de um porto, que seria público, mas esse porto assim, nunca foi construído e a terra foi doada mesmo assim, tá? Então, assim, eles receberam, praticamente de graça, grandes extensões de terras, tiveram concessões para construção da própria infraestrutura que eles precisavam para escoamento de seus produtos. Tá? Até que, ali em meados de 1940, início de 1940, a gente vai ter uma população que tem uma grande empresa atuando, um governo repressivo e que atua para o interesse dessa corporação. Alguns dados desse momento, para vocês terem uma ideia do problema da terra. 2,2% da população tinha 70% da terra da Guatemala. 2% da população tinha a ampla maioria das terras na Guatemala. 3/4 da população tinham menos de 10%. A maioria da população era sem terra. Só a United Fruit Company era proprietária de mais de 50% de todas as terras cultiváveis na Guatemala. Uma única empresa. Desses 50% de terras que pertenciam a eles, que ganharam nessas concessões dos governos anteriores, das ditaduras dos governos Ubico e Cabrera, só 3% de fato eles cultivavam, eles usavam. Tá? A ponto de que, aqui eu coloquei uma fala do Roberto Garcia Ferreira, onde ele diz, naquele momento a Guatemala era um país quase feudal, o próprio Arbenz vai dizer isso, e Arbenz, começava a tomar um grupo de medidas de caráter progressista que tentavam solucionar o atraso em que vivia o país. E é aí que tem início, então, meados da década de 40, 1944, a Revolução de Outubro. Contra esses governos, contra o governo de Ubico especificamente, né? Mas, de certa maneira, contra essa tradição de governos autoritários militares que a Guatemala vivenciava. Vejam que a Revolução de Outubro, ela se dá no contexto urbano. Então, ela não engloba, inicialmente, o campesinato. A gente está falando de, majoritariamente, trabalhadores urbanos e professores e estudantes.
que entravam em greve, faziam passeatas, manifestações, enfim. E que, por óbvio, por ser um governo autoritário extremamente repressivo, conteve essas manifestações da única maneira que sabia que podia, que era com a repressão. A ponto de matar um professor, que gerou ainda mais tensões, tá? Diante dessas tensões, o que, que o Bico faz? Ele se dá conta de que ele, a manutenção dele no poder é insustentável, mas, então, o que, que ele faz? Vou renunciar e colocar alguém no meu lugar. Alguém que vai continuar com os mesmos passos. E ele coloca essa junta militar, então, no lugar dele, liderada pelo general Pons. E haveria eleições, era para haver eleições. Tá? A ideia, no primeiro momento, era que colocando essa junta militar e o Pons, essas eleições, né, fossem postergadas. Mas, diante da Revolução de Outubro, eles pressionaram para que houvesse, de fato, eleições, e houve. Trouxeram do exílio um professor, José Arévalo, que foi escolhido assim, para representar mesmo essa revolução. Falava muito assim, da Guatemala, da história da Guatemala, enfim, ele era, então, ele circulava, ainda que estava no exílio, os trabalhos dele circulavam na Guatemala, ele era conhecido. Ele chega na Guatemala, então, para concorrer à presidência e ganha as eleições. Aqui eu coloquei uma fala do Sérgio Tischler, primeira vez em que essa democracia está baseada em um sujeito popular, porque pela primeira vez não representava aquela oligarquia, ou pelo menos os interesses daquela oligarquia. Né? Ali eu coloquei para vocês quem atuou bastante nessa Revolução de Outubro. A liderança dessa revolução foi o Árbenz. Mas junto com ele a gente vai ter o Arana, que depois vai ser assassinado durante o governo Arévalo. Até hoje não se sabe muito bem por quem. Mas ele começa a criticar, a ser um dissidente do governo Arévalo em um determinado momento. E ali o Toriello, que vai ser o ministro das Relações Exteriores da Guatemala no governo Árbenz. Tá? E eles são os grandes assim, instigadores também, porta-vozes do movimento. Sobre a presidência do Juan José Arévalo. A propósito, o professor Mildo está fazendo, já fez, né, inclusive, o prefácio de um livro, né, Elaine, do Arévalo. Então, vai sair, acho que, em seguida, né? Pela primeira vez em português. Bom, presidência do Arévalo. Vai durar ali os 5 anos previstos, entre 1945 e 1950. Como eu disse, ele era professor, professor de filosofia, estava no exílio, volta, concorre, ganha. Num primeiro momento, o Departamento de Estado nos Estados Unidos não viu maiores problemas. Tá? Já estava sendo criticado um pouco porque estava apoiando ditaduras, regimes autoritários, repressivos. Então, bom, entenderam que tá, é um anseio da população, eu não vejo nenhum problema com isso, assim... Não foi um acontecimento que o Departamento de Estado ficou feliz, mas assim, não ficou naquele momento preocupado, tá? Com a eleição do Arévalo. O Arévalo, a primeira coisa que ele faz é uma constituição, né? A Constituição de 1945, onde ele vai fazer ali as reformas, algumas reformas sociais, tá? Salário mínimo, possibilidade de sindicato, dadas algumas condições ali, tá? Então tinha que ter um mínimo, tinha que ter um máximo, tinha que uma parte dos sindicalistas tinham que ser alfabetizados, o que naquela época também era muito difícil, porque a maior parte da população não era alfabetizada. E entendeu agora a propriedade a partir de um caráter social. Então, isso é importante. Porque ali a gente já consegue perceber no Arévalo que, olha,
a gente vai respeitar a propriedade privada, mas ela tem, sobretudo, um caráter social. Então, se num determinado momento o governo achar, por certo, expropriar em caráter, né, de benefício da sociedade, tá tudo bem. Então, a partir daí, o Departamento de Estado, que antes não tinha problema nenhum com a eleição do Arévalo, começa a achar, olha, vamos dar uma olhada um pouco mais de perto, porque acho que não vai ser tão tranquilo assim. Ele deu bastante autonomia para a universidade, colocou um orçamento bem maior para as universidades, né, ele como professor. E ele se colocava... Primeiro, ele não legaliza o Partido Comunista, em alguns momentos até é dito que ele se considerava anticomunista. Alguns autores vão dizer, olha, inclusive ele fecha a única escola que poderia ser considerada uma escola assim, mais marxista, até porque atuava de noite para os trabalhadores urbanos que trabalhavam durante o dia, que era essa escola ali, a Escola Claridade. Mas ele diz assim, olha, que ele se considerava esse admirador do Roosevelt. Lembrando que essa época, tá, o Roosevelt ele vai pegar ali o fim da Grande Depressão e vai governar até sua morte, 1944, se não me engano, quando assume o Truman, né? E o New Deal do Roosevelt era aquelas políticas que não tinham necessariamente uma raiz ideológica, mas que faziam frente a determinados problemas ali pontuais que estavam acontecendo. Então, assim, olha, não tem emprego para a população, vamos gerar empregos. Então, o governo vai contratar pessoas para abrir buraco na rua e para fechar o buraco depois. Enfim, teve toda uma atenção assim, para o estado de bem-estar social, né, com acesso à moradia, à saúde e mesmo ao trabalho. E ele admirava o Roosevelt e essas políticas do New Deal, tá? Agora, ele vai dizer que ele defendia um socialismo espiritual, que não era material, mas que era uma emancipação espiritual, intelectual, cognitiva, enfim, da massa, tá? Para vocês terem uma ideia, nesse período do governo dele, a United Fruit Company e a produção de bananas, de modo geral, ali na Guatemala, aumentou em 34%. Não fizeram ainda, né, muito dinheiro, muito recurso, e as reformas, de fato, para a United Fruit Company foram relativamente pequenas, tá? No entanto, vamos ter as eleições seguintes, onde aquela liderança da Revolução de 1944, um militar, o Jacobo Arbenz, ele vai ser eleito, tá? E ele vai presidir até a sua renúncia, entre aspas, né? Porque não foi uma renúncia, não foi uma opção, foi obrigado a isso, em 1954. Já no discurso de posse, ele diz que o objetivo dele, nessa presidência, é transformar a Guatemala de uma nação dependente com economia semicolonial para um país economicamente independente. E converter a Guatemala de um país quintal, um backyard, né? Um país quintal, assim, dos Estados Unidos, com uma economia predominantemente feudal para um Estado capitalista moderno. E essa transformação se daria em benefício do povo, da população, da grande massa, por conta de um aumento de padrão de vida que ele previa. Tá? Então, ele vai continuar, ampliar e aprofundar as reformas iniciadas com Arévalo. E agora sim, a United Fruit Company vai sentir. Ele vai... por exemplo, aprofundar o plano de alfabetização, lembrando que era uma sociedade majoritariamente analfabeta, né, principalmente no âmbito rural. Busca ampliar a competição com empresas
estrangeiras e estadunidenses. Então, num primeiro momento, ele não quer iniciar uma tensão, romper com essas empresas estrangeiras que ali atuavam, nacionalizando elas, tá? O que ele vai fazer é, bom, vamos criar concorrência. E é isso que ele fez. Então, veja, a United Fruit Company tinha monopólio, por exemplo, do porto. Do porto no Oceano Atlântico, Barreiras. Então, ele vai construir um porto ali no Atlântico. Público. Para a população da Guatemala. Para que os navios que chegassem a Guatemala não tivessem que passar por um porto privado da United Fruit Company. Ele vai fazer isso. Ele vai construir estradas, ele vai construir instalação de energia pública, que era algo que também a própria United Fruit Company tinha feito, instalação de energia nas áreas em que atuava. O Arbenz vai fazer isso. Então, vai tomar o lugar da United Fruit Company em alguns âmbitos e vai competir em outros. Vai estabelecer leis trabalhistas, seguro social. Alguns trabalhadores de café chegaram a trabalhar 18 horas. Ele vai estabelecer o limite de 8 horas de trabalho. E vai iniciar, daí sim, a reforma agrária. E esse vai ser o problema. Por óbvio, né? E essa reforma agrária, lembrando que 2% da população tinha 70% das terras, é óbvio que essa reforma agrária previa a expropriação dessas terras. Isso não tem como fazer. E vai expropriar, então, terras de latifúndios e da própria United Fruit Company. Tá. Se antes o movimento capitaneado pelo Arbenz, em 1944, era só urbano, ou era majoritariamente urbano, dentro das universidades, com professores, com estudantes e com trabalhadores urbanos, agora, com a reforma agrária, o movimento vai para o campo também. Então, agora o movimento ele é maior, ele é mais amplo e ele é mais complexo, né? Com demandas do campo, da cidade, demandas diversas. Aqui eu coloquei para vocês uma foto dele com a esposa dele, a Maria Cristina de Arbenz, que, assim, relativamente pouco se fala dela, mas ela foi uma figura central no governo dele. Inclusive, algumas literaturas apontam para ela o início do estudo e da leitura do Marx pelo Arbenz. Foi ela que deu para ele um livro, era ela que dialogava com ele, então ela que levou isso para ele, segundo essa literatura. Mas, de fato, ela teve um papel bastante ativo no governo, a ponto de que alguns autores vão dizer que ela era a Evita Perón da Guatemala e outros, inclusive, vão relacionar ela a Eleanor Roosevelt. Bom, sobre a reforma agrária. Ali é um cartaz da reforma agrária. Ela é feita, efetivada, com o decreto 900, na metade de 1952, em junho de 1952, e previa a expropriação de terras com mais de 224 acres não cultiváveis, portanto, tá, para camponeses sem terra. Excepcionalmente, esse decreto previa a expropriação de terras cultiváveis, mas cuja produção fosse feita com trabalho análogo à escravidão. Então, assim, aquele latifundiário que tem esse latifúndio de mais de 224 acres, está cultivando, agora esse cultivo é feito por trabalhadores escravos ou semi, né? Num regime de servidão ou de análogo à escravidão, seria também, daí existia essa possibilidade de expropriação, tá? Os expropriados seriam pagos. E seriam pagos de acordo com o valor que eles tinham colocado no imposto de renda anterior.
Opa! De acordo aqui com o artigo 1, a reforma agrária da Revolução de Outubro tem por objetivo liquidar a propriedade feudal no campo e as relações de produção que originaram para desenvolver a forma de exploração e métodos capitalistas de produção na agricultura e preparar o caminho para a industrialização da Guatemala. Vocês veem que, assim, em vários momentos o capitalismo está presente. É no discurso, é num decreto, é na própria admiração do Arévalo ao New Deal, enfim. Essa reforma agrária no governo Arbenz, então, vai transferir 1,5 milhões de acres para 100 mil famílias. O próprio Arbenz transfere, ele vem de uma família com posses, o pai dele era suíço, enfim, e ele mesmo transfere 1.700 acres das suas propriedades. Também para essas famílias, tá? E aí começa o problema, né? Porque essa expropriação, por óbvio, vai recair na United Fruit Company, a empresa que mais tinha terras naquele momento na Guatemala. Já em 1951, aqui é uma parte que eu tirei do Prensa Livre, de um jornal da Guatemala, e aqui era uma matéria, já em 1951, que o Arbenz vai enfrentar a United Fruit Company, porque essa empresa começa a perceber que, olha, a gente vai ter que atuar, e começa atuando dizendo, ah, a gente vai sair daqui, a gente vai, não vai mais atuar aqui, vocês vão perder emprego, dinheiro, enfim, e ele vai e enfrenta, tá? Quando acontece o decreto, ali naquele momento, assim, né, de início do governo Arbenz, que os Estados Unidos agora vê que o Arbenz tem interesse de fato em levar a luta por melhores condições também para o campo, e isso significa expropriação de terras, leis trabalhistas, salários justos, descanso remunerado, enfim, por óbvio, isso vai pesar na United Fruit Company, que vão se manifestar para que o governo dos Estados Unidos faça alguma coisa, atue, para interromper esse processo. E daí o Truman vai pedir um estudo da CIA, lembrando que a CIA recém tinha sido criada, conforme a gente viu na aula passada, né? O Truman vai pedir então esse estudo da CIA sobre a situação na Guatemala. E esse estudo, eu vou trazer para vocês aqui algumas partes, tá, desse documento. Como eu disse para vocês, a gente tem muitos documentos abertos agora, da CIA daquele momento. E esse estudo, ele vai culminar já, assim, numa organização toda para intervenção naquele momento. E só não é levado a cabo porque o secretário de Estado, naquele momento, o Acheson, ele não vai dar o aval. Ele vai impedir a execução do plano, tá? Naquele momento. Mas o plano estava lá, todo pronto, feito. E daí, quando o Truman sai do governo, entra o Eisenhower, esse secretário de Estado, o Dean Acheson, ele sai também e entra um outro secretário de Estado. Que daí, bom, eles vão colocar agora sim em prática esse estudo da CIA, tá? Para vocês entenderem assim, como é que foi sendo orquestrado, tá? A primeira sessão, atividades atuais no governo da Guatemala. Forças Armadas. O governo guatemalteco tem, durante as últimas semanas, trocado três ou quatro comandantes de tropas. E eles entendem que isso é para evitar o estabelecimento no exército de forças contrárias ao governo, anti-Arbenz, tá? O sublinhado é meu, tá? Inclusive eu que traduzi, tradução livre, todas essas traduções, tá? Então, eventualmente tem algum erro aí, alguma coisa, mas. Era Oi? presidente, né? Oi? Presidente depois do Truman era. Presidente depois do Truman. O Eisenhower. Presidente. Vai trazer Eisenhower. Em duas instâncias, essa troca de comandantes funcionou contra nós, contra os Estados Unidos.
e fomos obrigados a selecionar novos líderes dentro das tropas. Prevemos outros movimentos dessa natureza e esperamos contra-atacar com pelo menos 2 dos oficiais superiores em nossa organização. Tipo assim, eles estão lá dentro, dentro das Forças Armadas, inclusive. Estão trocando comandantes das tropas, vamos colocar oficiais nossos dentro das tropas, cujos comandantes foram trocados. Daí depois tem um comentário. Essa informação que o governo está pensando defensivamente, isso foi algo que o Arbenz e o ministro das Relações Exteriores dele sempre enfatizaram. A gente está pensando defensivamente. Inclusive quando vem todo o escândalo da aquisição de armas da Tchecoslováquia, como a gente vai ver, eles vão dizer, olha, mas a gente está buscando se defender, só isso. Não é para atacar, não é para ameaçar ninguém. Então vejam que lá em 1952 eles já sabiam disso. Eles tinham essa noção, está escrito ali. Essa informação que o governo está pensando defensivamente em vez de ofensivamente, no caso da Revolução, é de considerável importância e respalda os planos do Castillo Armas, que aqui eles vão chamar de Caligeres, para forte ataque inicial e rápida concentração na capital. A gente já vai falar do Castillo Armas. O segundo ponto que eles vão tratar, da política, nesse documento da CIA. Vamos dizer que a infiltração comunista está em todos os partidos legalizados na Guatemala. O Partido Comunista não era legalizado na Guatemala, então, bom, tem comunista em tudo que é outro partido. O governo embarcou numa campanha para a venda do comunismo para o povo. Essa parte é genial. Os meios de propaganda são os habituais, né, que estão sendo empregados, e recentemente eles começaram a publicação de panfletos, das quais eles enviam então 3 cópias lá para o headquarters da CIA. O livreto sobre a lei da reforma agrária tem sido amplamente distribuído em Honduras e El Salvador. Tipo assim, tinha um livreto falando sobre quem tinha direito, o que significava a reforma agrária, enfim. Poxa, agora isso chega lá em Honduras, em El Salvador, quer dizer que lá também eles vão querer fazer isso? E daí temos mais um problema, porque daí a United Fruit Company vai perder mais terras em Honduras e El Salvador. A seção 2, as atividades do Castillo Armas na Guatemala. A gente já vai falar dele, mas o Castillo Armas foi esse mercenário guatemalteco que estava exilado, era contra o governo Armas. E a CIA vai pagar ele, né? Inclusive ele constava lá no payroll dos salários pagos pela CIA, vai pagar ele, vai treinar ele para que ele fosse essa liderança a marchar dentro da Guatemala para destituir o Armas. Bom, com relação a isso, as atividades do Armas, eu não estou completamente informado de cada fase da nossa preparação militar na Guatemala, sendo responsabilidade do Armas. No entanto, posso dizer que chegamos a um alto grau de organização que nunca estivemos em um melhor estado de preparação como nesse momento. Daí é que eles vão elencar o que, que eles têm feito, tá? O que, que a CIA tem feito, ou tem coordenado. Primeiro, sabotagem. Nós temos equipes prontas para sabotar comunicações, utilidades, todas as sedes, transportes, instalações e equipamentos militares. Para essas equipes, nós escolhemos homens cujo emprego civil está nos alvos designados ou próximos deles. Nós não planejamos sabotagem permanentemente, mas só disruptivamente, só momentaneamente. Serviço de inteligência. Nós desenvolvemos uma organização de inteligência na Guatemala. Ela existe no governo, na polícia, nas forças armadas. E o chefe desse serviço não foi divulgado, essa informação consta ainda não divulgada, tá? Claro que esses documentos têm partes que estão em preto ainda, né? Esse é um deles. É um homem em quem confiamos, tem mais de 20 anos de experiência com inteligência. E no momento ele está tentando penetrar nos sindicatos dos trabalhadores. Depois, a construção de aeródromos, que eu coloquei aqui em inglês, porque eu não sei exatamente como é que é a tradução, assim, né? Pistas de pouso, tá? Nós estamos selecionando e desenvolvendo aeródromos por toda a Guatemala e, em particular, em volta da capital, na cidade da Guatemala. Nosso melhor campo na capital está perto de Dolores, uma área isolada, enfim. Ali nós pretendemos trazer via aérea armas e equipamentos para a reunião de 3 mil homens
cujas forças constituirá uma coluna para a marcha sobre a capital. Assim, tá todo desenhado ali. A intervenção tá toda ela ali posta, né? Tudo organizado. Por fim, a guerra psicológica da CIA. Tudo nesse mesmo documento, tá? Nós preparamos um programa de guerra psicológica. Os fazendeiros da Guatemala, proprietários de terra, por óbvio, né, têm coletado recursos para iniciar uma campanha em rádios, jornais, e isso está sendo desenvolvido. Nós estamos preparados para a realização da campanha de 30 dias do Castillo Armas. A ideia era ele adentrar na Guatemala e em 30 dias tomar a capital e destituir o governo. Nós organizamos com um arcebispo da Guatemala, porque a Igreja Católica teve um papel importante, tá? Nós organizamos com o arcebispo da Guatemala uma série de missas especiais durante um período de 8 dias, nos quais a igreja irá desenvolver os perigos do comunismo na Guatemala e pedir para as pessoas que resistam e que lutem a esse perigo. Na maioria das igrejas da Guatemala, as mulheres têm formado comitês de ajuda nessa campanha. E o que esperamos fazer com esse programa é levar as pessoas a um alto nível emocional. O que o arcebispo não sabe é que nós pretendemos amarrar essa campanha de 8 dias com o nosso dia D, o dia da invasão militar. Tá? Ele não sabe dos nossos planos militares. Então, assim, só trouxe aqui algumas partes desse documento, um documento bem longo, mas assim, já lá em 1952 estava tudo pronto e só não foi colocado em prática porque o secretário de Estado naquele momento, junto com o Truman, resolveram, num último momento, assim, impedir a concretização. Tá? Mas tudo ficou ali, porque no ano seguinte o Eisenhower assumia. E daí sim ele vai continuar ali da conta. Aqui também é uma parte desse jornal, Prensa Livre, quando o Arbenz, nesse momento, em 1952, ali, quando, mais ou menos, né, próximo do momento da divulgação desse documento, da escrita desse documento da CIA, não, da divulgação, desculpa, ele vai começar a fazer denúncias públicas, dizendo, olha, estão tendo atividades aqui estrangeiras para deslegitimar o meu governo. Enfim, ele vai para o jornal e já avisa, lá em 52, que ele estava vendo que isso estava acontecendo. Em março de 1953, o Eisenhower, ele assume um pouco antes, né? Existe uma tentativa, tá? Que foi frustrada, de cooptação dos militares do governo Arbenz, dos militares leais a Arbenz. A CIA e a United Fruit Company tentaram cooptar esses militares. Inclusive, a United Fruit Company doou cerca de $64 mil em dinheiro, em cash. Mas as forças leais ao Arbenz conseguem impedir, né, ou deter, enfim, esse que seria um levante primeiro nas forças armadas e depois na população, tá? A CIA vai depois, acho que eu comento aqui em algum momento, mas a CIA vai, inclusive, tentar subornar esses militares. Em um determinado momento, um comandante recebe $60 mil, se eu não me engano, tá? E é colocado um valor bem alto num banco suíço para o Arbenz, que ele rejeita. Então, assim, a CIA também estava tentando de tudo que era jeito, tá? Bom, entra em cena Eisenhower e o secretário de Estado agora, John Foster Dulles, que é figurinha carimbada. Ele é um dos diplomatas, eu acho, que é mais falado, assim, por conta da atuação dele em diversos casos, assim, de intervenção dos Estados Unidos na América Latina nesse período, tá? Gabriela, eu não sei se você vai deixar a relação dos irmãos. Tá? Sim, falarei com Allen Dulles. Mas, bom,
Eu coloquei aqui a diplomacia, porque, por óbvio, não existe diplomacia, né? Assim, no sentido de tentar sanar as dificuldades por meio de reuniões, de fóruns multilaterais, enfim. Isso nunca foi feito, ou pelo menos nunca, de fato, genuinamente tentado essa conciliação por parte dos Estados Unidos com relação à Guatemala. E aqui eu coloquei, nessa época, tá? O George Kennan, que a gente falou dele na aula passada ou retrasada, quando a gente tratou do Sr. X, lembra? Foi ele que anonimamente publicou na Foreign Affairs sobre a Guerra Fria, enfim. Ele ali em 1950 vai escrever sobre a América Latina. E eu acho importante a gente ter em mente a fala desses diplomatas, porque a gente está falando de um diplomata que foi uma figura extremamente importante na condução da política externa dos Estados Unidos durante um bom período de tempo, tá? Extremamente atuante, e mais do que atuante, são eles que passam para a própria administração federal o que, que é a América Latina. E quais as ações que o governo tem que fazer. Então, a perspectiva deles é extremamente importante, porque é a partir delas que o governo dos Estados Unidos vai ver a América Latina e vai atuar. Que eu acho também que é pouco estudado, assim, o papel desses diplomatas. Né? Qual é a relação deles com a América Latina? A maioria deles não veio aqui, não conhecia a América Latina, sequer falava o idioma. E aqui essa parte do texto do Kennan mostra muito isso. Assim. Ele diz: me parece improvável que exista qualquer outra coisa na região da Terra na qual a natureza e o comportamento humano poderiam ter se juntado para produzir um plano de fundo mais infeliz e sem esperança para a condição da vida humana do que na América Latina. Em outras partes da América Latina, a importação de grande escala de elementos escravos negros em consideráveis partes do Império Espanhol e outros impérios coloniais e o amplo casamento entre todos esses elementos produziu outro infeliz resultado que parece ter pesado pouco menos nas chances de progresso humano. Nessas circunstâncias, a sombra de um profundo desamparo e impotência recai hoje sobre a maior parte do mundo latino-americano. Bom, a expropriação das terras da United Fruit Company vai acontecer em 1953. Tinha cerca de 550 mil acres. 400 mil são expropriados. Não eram cultivados, tá? Então, vejam, assim, a perda mesmo, né, para a United Fruit Company, que praticamente tinha ganhado essas terras, né? O governo paga o que a United Fruit Company tinha declarado no seu imposto de renda, que era 609 mil quetzales, a moeda local. Acontece que a United Fruit Company reivindica agora 15 milhões, porque não declarou o valor correto para não pagar o que deveria. Subdimensionou esse valor. E agora ela quer o valor correto, que ela considera correto, que é o que vale, de terras que praticamente ganhou. Perda dos recursos, né, financeiros, perda das terras da United Fruit Company e também de lucro que tinha por conta do cultivo desses produtos com uma mão de obra praticamente escrava, né? Então, agora, com as leis trabalhistas, por óbvio, eles tinham que gastar mais e lucrar menos. Recorre ao governo Eisenhower. E agora, a partir do governo, do uso do governo federal, sob a égide, assim, a bandeira do combate ao comunismo, os Estados Unidos, então, vai atuar para destituir o Adams, tá? Aqui, Luan, os irmãos. Sim. Ali é um livro do Kinzer. Inclusive, o Kinzer, ele foi um dos primeiros, assim, a trazer esses documentos da CIA. Ele tem um livro bem, bem bacana chamado Bitter Fruit, que é fruta amarga, sobre o golpe na Guatemala.
E aqui esse livro é sobre os irmãos. O John Foster Dulles, secretário de Estado, e o Allen Dulles, que é o diretor da CIA. Então a gente tem dois irmãos, um na CIA, outro no Departamento de Estado, nessa época. Além disso, como toda elite orgânica tem está fechada ali num círculo muito homogêneo, né? Circula entre eles ali, é uma grande família. A relação da United Fruit Company com a administração federal se dava de várias formas. Aqui eu trouxe algumas para vocês, tá? O presidente da United Fruit Company era irmão do assistente secretário de Estado dos Estados Unidos para a América Latina. O secretário de Estado dos Estados Unidos, aquele lá, o John Dulles, e o diretor da CIA, o irmão dele, o Allen Dulles, estavam intimamente vinculados à administração da United Fruit Company porque eram sócios executivos de uma empresa advocatícia, considerada a maior empresa advocatícia dos Estados Unidos naquela época, que é a Sullivan & Cromwell, que representava os interesses da United Fruit Company. O diretor da CIA, o Allen Dulles, era procurador dessa mesma empresa de advocacia e fazia parte do seu corpo diretivo, dessa empresa que representava os interesses da United Fruit Company, o diretor da CIA, e o irmão dele, o secretário de Estado. A secretária pessoal, a Ann Whitman, do presidente Eisenhower, era casada com o diretor de relações públicas da United Fruit Company e o principal lobista da United Fruit Company no Congresso, que era o Edmund Whitman. O John Cabot, que era o assistente para a América Latina do secretário de Estado, é irmão de Thomas Cabot, que era o presidente da United Fruit Company. E o ex-diretor da CIA e o segundo no lugar ali da hierarquia do Departamento de Estado, tá? Então o vice-chanceler, se fosse o caso, o Walter Smith, ele buscava uma posição formal na United Fruit Company, tá? E ele, depois do golpe, de fato, alçou ao corpo diretivo dessa empresa. Então vejam assim, o emaranhado ali do público com o privado. Bom, a United Fruit Company, então, precisa restituir seus lucros, suas terras, e o governo está lá, vai estar lá para representar os interesses dessa corporação. E vai utilizar dessa bandeira do combate ao comunismo para justificar, para legitimar essa intervenção, né? que já vinha sendo gestacionada 2 anos antes, tá? E fins de 1951 e 1952. Por óbvio, não tinham provas de que o governo era comunista, ou de que tinham comunistas, enfim, mas sobravam convicções, né? Então, aqui eu coloquei algumas dessas falas. O Eisenhower, por exemplo, vai dizer que na Guatemala os vermelhos estão no controle, estão tentando espalhar sua influência em São Salvador, a capital de El Salvador, né, como um primeiro passo para a eclosão em outros estados sul-americanos. Criando, assim, o medo de um efeito dominó. Então, primeiro cai a Guatemala, depois cai outro país, depois outro, e daqui a pouco todo o hemisfério e todo o continente latino-americano é comunista. A ditadura comunista estabelecerá um posto avançado nesse continente em detrimento das nações americanas. Aqui ele está falando da Guatemala. O secretário de Estado, John Foster Dulles, vai dizer que os guatemaltecos estão vivendo em terrorismo de tipo comunista. E o embaixador dos Estados Unidos na Guatemala, essa figura que vem da Grécia, atuava lá na Grécia, tá? Ele diz: não podemos permitir a instalação de uma república soviética localizada entre o Texas e o Canal do Panamá. Por fim, a senadora Margaret Smith, os aumentos injustificáveis no preço do café importados da Guatemala é resultado do controle comunista nesse país. Não é porque agora talvez os trabalhadores estejam ganhando mais, né? Nada disso, é porque é resultado, por óbvio, de um controle comunista.
Inclusive, ela vai pedir uma investigação federal. Tá? E daí a gente vai ter agora, se antes a CIA tinha feito um estudo, agora eles vão, de fato, definir a operação que vai intervir para a destituição do Adams, que é a operação PB Success. Tamanho era a confiança deles, né? Vai dar certo, sucesso, já vamos colocar o nome aí da operação de sucesso. E foi realmente um sucesso para eles, né? A sede vai ser na Flórida, em Opa-Louca, com diversas frentes, mimetizando aquele estudo inicial da CIA, tá? Então, primeiro, uma guerra psicológica, persuasão, sabotagem, uso de jornais, de rádios, de propaganda para desinformação, fake news, tá ali, ó. Já tá aí, ó. Feijão com arroz da CIA. Para desinformação e criação de medo na população, que foi organizada pelo Howard Hunt e pelo David Attlee Phillips, que tem um livro depois chamado Inside the CIA, que é um livro onde ele conta o papel dele. Ele era um ex-ator, chegou na CIA, enfim, e ele conta o que era a CIA, qual foi o papel dele ali, assim. É um livro interessante. Bom, eles criam uma estação de rádio clandestina chamada Voz da Libertação. Inclusive, essa frente, capitaneada ou liderada, né, supostamente, pelo Castillo Armas, supostamente porque é óbvio que ele está ali sendo um fantoche do governo dos Estados Unidos, mas, enfim, representado com a liderança do Armas, era chamada dessa Frente de Libertação, tá? Ou Forças da Libertação. E eles criam uma rádio chamada Voz da Libertação, que vai emitir a frequência, enviar a frequência a partir ali dos arredores da Guatemala, dos países arredores, Honduras, El Salvador, e vai ter uma emissão na própria embaixada dos Estados Unidos na cidade da Guatemala. Tá lá a embaixada dos Estados Unidos vinculando essa rádio clandestina à Voz da Libertação. Tá? Além disso, aviões dos Estados Unidos circulavam a Guatemala jogando panfletos, tentando criar essa guerra psicológica, criando medo, dizendo, olha, esse governo está cheio de comunista, vocês precisam se rebelar, enfim. Tentando essa, né, essa guerra psicológica. Tu quer isso falar? Esse episódio de arremessar panfletos, assim, aconteceu um episódio parecido em Cuba, né? Na Revolução Cubana, lá teve um episódio parecido que eles jogavam lá, passavam de avião, jogando panfletos de propagandas anticomunistas contra o governo cubano. Né? Em muitos momentos, né, como eu disse para vocês no início, a Guatemala serviu de laboratório mesmo. Assim, ah, o que deu certo, o que não deu. Então, o que deu certo, a gente vai manter. O que não deu, a gente vai refazer. Por exemplo, o que não deu certo, ficou muito evidente o papel da CIA. Então, agora, vamos tentar se esconder um pouco mais. Além disso, o governo dos Estados Unidos cria, né, organiza, financia congressos nos países da América Latina sobre o perigo do comunismo. Então, vai lá e cria um congresso. Daí, um dos congressos, por exemplo, foi na cidade do México, em 1954, congresso contra a intervenção soviética na América Latina. Tenta subornar os militares, como eu comentei com vocês. Um comandante do Armas teria recebido uma oferta de $60 mil. O próprio Armas recebe via Swiss Bank um suborno, que foi rejeitado. E o outro feijão com arroz da CIA, plantar evidências, né? Então, eles vão carregar armas da União Soviética, que vão ser plantadas na costa da Guatemala, para dizer que, bom, a Guatemala está recebendo armas soviéticas. Eles passavam com um avião sem identificação, um desses aviões sem identificação vai lançar um carregamento de armas também na costa guatemalteca. Essas armas tinham a insígnia soviética para fazer parecer que era o governo guatemalteco recebendo armas da União Soviética. Isso tudo está documentado, tá, gente? Não é assim teoria da conspiração, tá?
o escritório de publicidade, para vocês verem a relação dessa empresa com a CIA e com o Departamento de Estado, tá? O escritório de publicidade da United Fruit Company vai atuar, assim, junto com essa campanha da CIA para criação do medo na Guatemala e para gerar essa comoção para os estadunidenses. No sentido, olha, a Guatemala está sendo invadida por comunistas. Tem comunistas infiltrados lá, pobre do povo da Guatemala. Então, esse escritório de publicidade da United Fruit Company envia para os jornais, inclusive jornais nos Estados Unidos, fotos de corpos mutilados, dizendo que aquilo ali eram corpos mutilados que iam ser enterrados em valas comuns, que foram mortos pelas Forças Armadas do Árbenz. Daí depois, o Thomas McCann, que eu falei para vocês antes, né, das relações ali familiares, ele era empregado nesse escritório e depois ele vai revelar que ele não tinha ideia de onde é que vinham essas fotos, que ele não sabe nem se era da Guatemala, nem necessariamente se era da Guatemala naquele momento, que poderia ser de qualquer lado e que poderia inclusive ter sido feitas depois de um terremoto, mas que naquele momento serviu ao propósito de dizer que era resultado das Forças Armadas do Árbenz e gerar comoção, então, na opinião pública estadunidense, tá? Falei ali para vocês naquele estudo da CIA sobre o papel da CIA com a Igreja Católica, com o arcebispo, né, da Guatemala. Em Esquipulas, a Igreja Católica teve um papel central, assim, de liderança, de fato, contra o governo Árbenz, tá, com a ajuda da CIA. Aqui também a gente vai ter documento mostrando o contato da CIA com esse arcebispo Mariano Arellano, com panfletos feitos pelos Estados Unidos que eram entregues nessas igrejas. E óbvio, né, esses panfletos assim, ameaça comunista, enfim, criando esse pânico. Aqui uma parte do jornal esse, Prensa Livre. A Comissão dos Estados Unidos vai averiguar táticas vermelhas na Guatemala. Além disso, fóruns multilaterais e a tentativa, né, de propaganda doméstica e de diplomacia. Esse diplomata dos Estados Unidos, embaixador dos Estados Unidos na Guatemala, o John Purefoy, e o governo da Guatemala tinham relações, assim, reuniões relativamente correntes. Aqui ele manda um telegrama para o Departamento de Estado em 1953, dezembro de 1953, depois de uma reunião com o Árbenz, inclusive com as esposas presentes e tal. Uma parte do telegrama ele diz: saí definitivamente convencido de que o presidente não é um comunista, que se o presidente não é um comunista, certamente o será até que um apareça. E que abordagens normais não vão funcionar na Guatemala. Essa frase ficou assim, volta e meia vocês vão ver em algum livro, alguma coisa. Depois, foi criada em 1953 essa agência, US Information Agency, Agência de Informação dos Estados Unidos. Ela é extinguida em 1999 e até hoje ela é pouco estudada, viu? Quem quiser um trabalho, um tema de pesquisa, por favor. A agência vai escrever e mandar para publicação artigos, tá, em revistas, em jornais, nos Estados Unidos. Só nas semanas anteriores à invasão, 1954, foram 200 artigos. Tá? Pra vocês verem assim, o tamanho dessa empresa e como que eles alimentavam a imprensa. Tá? Esses artigos depois eram redistribuídos, eram copiados em outros jornais latino-americanos. Poxa, saiu no The New York Times, vamos colocar aqui também. Saiu no The Washington Post, vamos colocar aqui também. Distribuição de mais de 100 mil cópias do panfleto Cronologia do Comunismo na Guatemala, foi feito por essa agência do governo dos Estados Unidos, e 27 mil cópias de pôsteres anticomunistas feitos, distribuídos, enfim. Já a agência de propaganda dos Estados Unidos produziu 3 filmes sobre a Guatemala, mostrando o perigo, né, do comunismo na Guatemala, e vinculou de graça nos cinemas.
Na economia, os Estados Unidos vai impedir acesso ao crédito por parte da Venezuela e vai embargar alguns setores, como é o caso das armas, inclusive munição para a polícia, inclusive para clube de tiro e caça e pesca. Tá? Já na ofensiva militar, o que, que foi feito? Atraíram oposicionistas do governo Armens em outros países, né, ali ao redor, e forças contra-revolucionárias para treinar e retirar o Armens do poder. O líder colocado ali para essa missão foi então esse mercenário Castillo Armas. O treinamento era feito na Nicarágua, a Nicarágua desse ditador amigo dos Estados Unidos, da família Somoza, o Anastácio Somoza. Ali também, os Estados Unidos tinha uma base aérea, de onde chegavam aviões com armamentos, com equipamentos, enfim. E também treinamentos a partir do canal do Panamá, de onde também chegavam essas aeronaves. Ao menos 30 aeronaves, tá? Algumas com carregamentos de armamentos, chegavam lá. Essa ofensiva militar, então, capitaneada, né, organizada com a liderança do Castillo Armas, foi chamada de Frente de Libertação. Nesse mesmo tempo é criada essa escola de guerra no Panamá, que a gente já falou um pouquinho na aula passada, a gente vai ver mais para o fim do curso, especificamente sobre ela, quando a gente tratar da UNSEC, que é essa mesma escola, né, só que muda de nome, que é a Escola das Américas, né, criada no Panamá para isso, para treinar e recrutar indivíduos que atuariam na América Central como contra-revolucionários. Tá. Bom, faltava prova, sobrava convicção, tá? Ficava só no campo da retórica até agora, porque é comunista, porque estão infiltrados, enfim. A prova veio, a prova entre aspas, né? Veio quando a Guatemala recebe um carregamento de armas da Tchecoslováquia, que o próprio The New York Times vai dizer que era um bando de lixo militar. Eram armas já obsoletas para a Tchecoslováquia, que foram vendidas para a Guatemala, porque a Guatemala não podia comprar sequer munição para suas forças policiais nos Estados Unidos ou nos países europeus. Porque os Estados Unidos embargou e disse que não pode comprar nem de nós e nem dos nossos aliados. Então, o governo da Guatemala, inclusive, vai dizer, olha, a gente tentou comprar munição e armas de vocês para a nossa defesa, para a nossa polícia, para os nossos militares, vocês não quiseram nos vender. A gente tentou na Europa, eles também não nos venderam. Então, assim, a gente comprou da única pessoa, do único estado que nos vendeu, que foi a Tchecoslováquia. O Eisenhower, então, quando chega esse carregamento, ele vai ordenar que todos os navios com carga suspeita que cheguem na costa da Guatemala tem que ser barrados pela marinha estadunidense e averiguados. Olha isso, né? Ao ponto de averiguar cargas em áreas de águas da Guatemala. E faz isso. Eles vão parar pelo menos dois, um francês e um holandês, tá? E não encontram nada. Além disso, a administração dos Estados Unidos vai assinar um tratado de segurança mútua com Honduras e Nicarágua e envia grandes quantidades de armamentos para evidenciar para Guatemala, olha só, eles estão se armando ao teu redor e, bom, você sequer tem munição para defesa. Além disso, a Marinha dos Estados Unidos envia dois submarinos de Key West, aquela última ilhazinha lá no sul da Flórida, que não tem destino. O destino é o sul, tá? Bom, aqui eu coloquei para vocês, assim, mas, né, toda a lógica do comunismo, mas, assim, além de a todo momento, nos discursos, enfim, em alguns decretos, tá claro ali que o caráter era, assim, era uma reforma social, mas que não rompia, evidentemente, com uma estrutura capitalista, tá? Pra vocês terem uma ideia, Guatemala não tinha relações diplomáticas com a União Soviética, o governo Armens
durante o governo Arbenz, a Guatemala votou em diversas vezes, na maior parte das vezes, junto com os Estados Unidos na ONU, no que diz respeito a temáticas do imperialismo soviético. Tá? O Departamento de Estado vai emitir um documento onde diz que o Arbenz tem apoio não só dos comunistas, mas também vários anticomunistas, nacionalistas, nas áreas urbanas. Então, eles também tinham conhecimento. O Partido Comunista, porque não tinha um Partido Comunista, o que eles consideravam um Partido Comunista, era o Partido dos Trabalhadores da Guatemala. Eles ocupavam só 4 cadeiras no Congresso, de 51 cadeiras. E não tiveram nenhuma indicação para o Ministério. Para nenhum Ministério. O paper da CIA sobre a Guatemala, em 1952, ele diz ali, isso é interessante porque a gente vê aqui como que o comunismo é relacionado com reformas sociais. Então, assim, o sucesso político comunista deriva, em geral, da habilidade de indivíduos comunistas e viajantes de identificar a si mesmos com as aspirações nacionalistas e sociais da Revolução de 44. Desse modo, eles tiveram sucesso se infiltrando na administração e nos partidos políticos, simpatizantes a ela, e alçaram o controle da organização trabalhista. Ele vai dizer, Arbenz, o paper vai dizer, Arbenz é essencialmente oportunista, cujas políticas são majoritariamente um acidente histórico. A extensão da influência comunista foi facilitada pela aplicabilidade de clichês marxistas às aspirações sociais e anticoloniais da Revolução Guatemalteca. Então, aqui, eu coloquei como que, na realidade, isso, o Bloom, no trabalho dele traz, no livro dele traz, como que a leitura ela é feita enviesada sobre o que é um comunista, o que é o comunismo, no sentido de que, ao contrário dos outros seres humanos, os comunistas não trabalham no governo, eles se infiltram no governo, eles não têm postos no governo, eles exploram o governo e se infiltram no governo até acessar esses postos. Eles não apoiam um programa em particular, eles exploram programas. Né? Eles não apoiam Arbenz, mas eles usam o Arbenz. E aqui, esse mesmo autor vai dizer, a ideia básica por trás do emprego desse tipo de linguagem foi, e ainda é, negar a ideia de que comunistas poderiam ser pessoas sinceramente preocupadas com a mudança social. E as autoridades americanas negaram isso umas às outras, bem como ao resto do mundo. Bom, os meios diplomáticos. Lembra que eu disse para vocês assim, olha, o governo da Guatemala tentou tudo o que foi possível, tá? Tentou na ONU. Arbenz consegue uma reunião de emergência na ONU, 1953. O representante dos Estados Unidos na ONU vai dizer para a União Soviética se abster, porque esse era um assunto deles, um assunto do hemisfério americano. Os Estados Unidos recebem críticas, tá, a respeito da atuação na Guatemala, que está sendo descoberta, tá? Inclusive de aliados. O ministro das Relações Exteriores do Uruguai vai evidenciar, né, que a gente precisa defender a não intervenção, vai repreender aqueles que se usam do medo histérico, nas palavras dele, e que usam com muita generosidade, também nas palavras dele, a expressão da Guerra Fria. O próprio Winston Churchill, na Inglaterra, vai dizer, os americanos estão fazendo um clima demasiadamente pesado com tudo isso e agindo de modo que irá alienar a simpatia do mundo com relação a isso. O próprio Churchill. Então, que os Estados Unidos faz? Qual é a resposta do Eisenhower? Os Estados Unidos estão sendo muito bom com os britânicos. E pede que o Departamento de Estado mostre aos britânicos que eles não têm direito de colocar seu nariz nas questões que dizem respeito somente ao hemisfério. E conclui que vamos dar a eles uma lição, nas palavras do Eisenhower. Com a estratégia aqui dos Estados Unidos, não vamos dialogar na ONU. Temos críticos, inclusive dentro dos nossos aliados. Vamos dialogar onde a respeito da Guatemala? Na OEA. E daí eles vão empurrar o debate para a OEA, dizendo que a ONU não tem ingerência nos assuntos de segurança, nos assuntos
da América Latina, porque tem uma instituição dentro, né, que faz parte da ONU, que é a OEA, que vai tratar disso. Então não tem por que tratar na ONU. Estaria passando por cima da OEA. Então vamos levar isso para a OEA, que é óbvio, os Estados Unidos ali têm influência e domina. E o debate então levado para a reunião de em Caracas, em março de 54, onde os Estados Unidos então quer passar essa legislação permitindo, autorizando intervenção militar em países da América Latina em caso de expansão comunista no hemisfério ocidental. Na OEA, então, o Arbenz, em janeiro, tá, tem acesso a uma comunicação secreta, mas que chega à posse dele, da libertação, dessa frente da libertação, tá? E que ali está escrito o estágio em que se encontra esse processo e como que envolve o governo do Norte, entre aspas, tá? E ali ele tem uma prova, ele vai dizer, ó, tá aqui, ó, os Estados Unidos está agindo junto com armas, junto com essa frente. A resposta dos Estados Unidos, do Departamento de Estado, eles colocam que essas acusações são ridículas e falsas e que não comentariam mais para não dar a eles, ao governo Arbenz, uma dignidade não merecida. E que o porta-voz do Departamento de Estado vai dizer é a política dos Estados Unidos não interferir nos assuntos internos de outras nações. E essa política tem sido repetidamente reafirmada nessa presente administração. Diante dessa alegação do Arbenz, a revista Time também vai dizer que essa alegação é infundada e que foi construída em Moscou. Né? Bom, aqui sobre a reunião de Caracas, em março de 1954, que daí ficou evidente que era um instrumento dos Estados Unidos para legitimar ações estadunidenses na América Latina. Tá? Porque não teve, enfim, o tratamento que se esperava. Bom, deixa eu tomar uma água. A gente já está se assim, encaminhando para o fim, tá? Comentários? Não é incrível como tudo é igual, né? Como é que até hoje as pessoas não se dão conta de que é sempre a estratégia é igual. É. É um papinho de comunista. Ai, que saco, dá uma raiva isso. Baixo astral, né? Caralho. Eles são repetitivos, eles não têm criatividade para inventar outro negócio. Tem que estudar, comunista, todo. Aqui continua dando certo. Eles nem precisam de criatividade. Essa é a questão, né? Aí nós estamos vivendo agora, as pessoas continuam reproduzindo esse medo, né? Nem tem mais a União Soviética e o comunismo está aí. Da onde que vem esse comunismo? É uma força tamanha na retórica do comunismo que os Estados Unidos nem precisam se esforçar tanto para ainda perdurar tanto. Assim. É bem aquela imagem de fantasma, sabe? Porque ele está sempre ali, não sabe de onde, é uma coisa meio morta, meio viva. A ideia de que o comunista ele é como se fosse um verbo, assim, ele, onde ele entra e acaba com tudo. E, tipo, é um que mais dia, O que mais irrita é essa porra dessa esquerda mundial que não consegue dar resposta a esse tipo de coisa que é tão antiga, pelo amor de Deus, que é um absurdo. É porque os governos que são acusados de comunistas, eles são, assim, você fala que eu acho que é um anti-imperialista. Sim. Né? E é taxado de comunista com a confusa. Não, e daí a gente retira do debate, né, qualquer tipo de análise sobre imperialismo, sobre, parece assim, ah, é demodê, isso aqui é velho, não cabe mais, bom, daí... Exatamente aquilo ali que o Iorque falou, ah, não, isso é uma afirmação de Moscou, entendeu? Não, mas o que é incrível é que o motivo é manter as terras da Online Free, ponto final, é uma questão econômica. É, exato, é material. O discurso que se arma é o discurso moral, é o que nós estamos vivendo hoje. E que, porque é isso que vai legitimar, né, a intervenção. Eles não podem dizer, ó, a gente tem que intervir para restituir o lucro da United Fruit Company e dos seus acionistas. Então, a gente vai intervir para salvar aquele povo guatemalteco que está sofrendo, esses corpos mutilados, olha aqui a foto. Né? Bom, aqui eu coloquei algumas partes de um discurso que é muito longo, tá? Do Toriello, do Guillermo Toriello,
1954, sobre a compra de armamentos, esses da Tchecoslováquia. E assim, a gente vai ler o discurso dele, é um discurso grande, assim, bem passional, assim. E dá uma angústia tão grande. Cada vez que eu leio, eu fico, assim, extremamente angustiada. Porque, assim, tá evidente que, olha, o que mais que a gente pode fazer, sabe? Eu vou ler para vocês umas partes. Ele diz: no fim de janeiro desse ano, o governo guatemalteco expôs a existência de um movimento contra-revolucionário criminal, orquestrado e organizado no exterior durante algum tempo, que era aquele documento que chegou nas mãos do Arias, apoiado pela United Fruit Company e por vários governos do exterior, que dependia de um amplo suprimento de material moderno de guerra e cujos objetivos eram de invadir a nossa nação, criar uma guerra civil e derrubar o governo constitucional de Arias, usando de violência para estabelecer uma nova tirania que ia servir de interesse das corporações financeiras, as corporações internacionais. Mas é previsão, né? Tudo isso vai acontecer, de fato. Frente à ameaça de uma invasão armada no território da Guatemala e o crescente interesse em intervir abertamente nos assuntos domésticos do nosso país, está absolutamente claro e inequívoco que o governo da República da Guatemala, protegendo a independência e a soberania nacional, buscou os materiais necessários para se defender essa tentativa durante muitos anos de comprar suprimentos militares nos Estados Unidos para colocar nosso exército em uma posição adequada para a defesa nacional. No entanto, o governo dos Estados Unidos tem sistematicamente refutado providenciar essas armas e tem sido impossível de consegui-las, mesmo uma pistola para a força policial, até o cúmulo de negar autorização ao Clube Guatemalteco de Caça e Pesca para venda de munição pequena, de pequenas munições. De onde vem esse texto? É o discurso do ministro das Relações Exteriores sobre a compra. A autoria estava na foto lá. Oi? Não era a autoria, ela queria que estava na foto. Sobre a compra desses armamentos, tá? Porque ele tá dizendo: olha só, a gente tentou de tudo que era jeito, a gente tentou com vocês, Estados Unidos, vocês sequer dão balas, munição para os nossos clubes de caça, de pesca, para as nossas forças policiais. É importante mencionar que enquanto negava munição para Guatemala, né, os Estados Unidos e dificultava o acesso aos outros estados europeus, principalmente, os círculos dirigentes dos Estados Unidos providenciaram armamentos e munições para vários governos que têm demonstrado hostilidade e agressividade com relação ao governo da Guatemala. E é o caso ali de Honduras e El Salvador. O governo da Guatemala expressa que nunca negociou a compra de armamentos na União Soviética nem na Polônia. Lembra que a CIA plantava lá os armamentos com a insígnia da União Soviética? Então, não, a gente nunca fez isso. O governo ainda declara que no nosso território não há, no momento, armas ou equipamentos militares produzidos em nenhum desses países. A República da Guatemala não representa uma ameaça a ninguém. Tipo, gente, eu imagino ele assim, ó, sabe? Assim, acreditem na gente. Mas isso também, Camila, mostra claramente para nós, historicamente, que a política da paz e amor, ela não encontra, não é a solução, né? Se o governo árabe estivesse radicalizado, dizendo: sim, nós somos comunistas, nós vamos enfrentar vocês, já vocês daqui, talvez a população tivesse se agregado a isso. A população quer radicalidade e a esquerda social democrata oferece conciliação, paz e amor. Isso é histórico. Isso foi uma das críticas. Toda vez que a esquerda se concilia, perde. Óbvio que chega a ver. Oi? Desculpa, isso que é engraçado, assim, porque acontece de novo e de novo e de novo, mas se acredita que agora, dessa vez, vai por dar favor. Certo. Por favor. Nossa, aqui, vamos perder essa eleição. Política faz amor desses burros. Essa foi uma crítica, assim, muito grande nesse momento. Tipo, olha, eles se pautaram muito nas organizações internacionais, na ONU, sabe? Foram lá discursar na OEA, tipo, tentaram, assim, faziam reuniões com o embaixador dos Estados Unidos. E, assim, a embaixada ali dos Estados Unidos atuando, entendeu? E eles ali tentando. Fuzilar os caras. Chama pra reunião e fuzila. Olhando esse discurso de: ah, a gente não comprou armas, a gente
não tá com a União Soviética, você pensa, tipo, por que não, sabe? Se não pode comprar na Europa, não pode comprar nos Estados Unidos. Você tá me acusando de comprar deles agora, mesmo que eu vou, entendeu? Se eu não conseguir em outro lugar. Fica sempre na defensiva. Por isso que eles se perderam. É porque a ideia é essa, tipo, eu vou negar de todos os meios e depois quando tu conseguir, de alguma forma, ó, tá lá, viu? Não consigo negociar com os Estados Unidos. É. A história também já mostra que não tem negociação. É. Quando os interesses econômicos deles estão no que elas têm que estar. É isso, porque já tinha sido definido, independente, entendeu? Ele tinha que cair. Independente se era comunista ou não, independente que fizesse, entendeu? Ele ia ter que cair, pronto. Mas enfim, aqui, essa última parte assim, é assim, um apelo. Eles, a República da Guatemala não representa uma ameaça a ninguém, já que é evidente que é uma nação amante da paz, que mantém uma política de não intervenção, mas declara, no mesmo sentido, que decidiu rejeitar todas as tentativas de intervenção nos seus próprios assuntos domésticos e defender sua soberania e a integridade de seu povo, pouco a pouco, contra qualquer tipo de agressor. Bom, o discurso e, né, todas as tentativas não dão em nada, por óbvio, o plano estava pronto desde 1952 e ia ser executado, e foi executado. Daí a gente vai ter 18 de junho de 1954 a ofensiva militar com essa coluna que alguns historiadores vão dizer que assim, não tinha mais que 300 pessoas, tá? É, liderada então pelo Armas, que sai da fronteira ali de Honduras e entra na Guatemala. É, formalmente, né, o que a literatura corrente diz é que foram 500 soldados. Soldados entre aspas, porque a gente sabe que eram, né, mercenários, enfim, liderados por Armas, que invadem o país por Honduras. Mas outros já vão dizer que o número era bem menos que isso. Além disso, enquanto eles estão entrando, se dirigindo para a capital da Guatemala, para a cidade da Guatemala, durante 7 dias, aviões dos Estados Unidos sobrevoam a Guatemala e a cidade da Guatemala, jogam panfletos para criar aquela guerra psicológica, criar tensão. Aviões militares bombardeiam dependências militares, aeroportos, até mesmo escolas. É, algumas crianças, têm o relato de algumas crianças que foram machucadas. Casas, algumas dessas bombas eram incendiárias, então casas de madeira eram muito suscetíveis, né, a queimar, enfim. Partes dessas bombas chegam à capital e é o mesmo ao Palácio Nacional. Durante toda a noite, uma fita era passada por alto-falantes, tá? Que tinha barulho de explosões, de ataques à bomba, até isso, tá? Em alto-falantes, um desses alto-falantes estava no teto lá da Embaixada dos Estados Unidos. Assim, nesse nível, né? A profissionalização, assim, exemplar. Transmissões do Arbenz. O Arbenz tentava, via rádio, calmar a população, acalmar, dizer, ó, tá tudo bem, né, estamos no controle. E essas transmissões eram interrompidas para que, de fato, ele não conseguisse acessar a população. O próprio Toriello, o ministro das Relações Exteriores, faz pedidos, assim, envia telegramas e faz solicitações de por favor, acessem o bombardeio, por favor, a gente vai repensar, a gente vai tentar encontrar uma solução, óbvio, né? Não é escutado. E daí há uma reunião na Embaixada dos Estados Unidos com o chefe das Forças Armadas, o Carlos Dias, onde o embaixador dos Estados Unidos da Guatemala, aquele, o John Purefoy, ele vai dizer, olha, o Arbenz precisa sair agora, né? A gente não vai cessar os bombardeios, é isso. E o Carlos Dias, então, diz, bom, tudo bem, as Forças Armadas não vão mais apoiar ele, a gente não vai mais manter o nosso apoio, a gente vai lá falar com ele, mas a gente não vai dialogar com o Castillo Armas. Então, quem vai assumir o governo vai ser eu, o Carlos Dias. E o John Purefoy, tá tudo bem, tá ótimo. O Carlos Dias vai,
Até o Arbenz diz, você não tem mais o apoio das Forças Armadas, você está sozinho e, bom, agora não tem opção a não ser renunciar. É, e o Arbenz pede a ele, reitera, tá, não, tudo bem, então eu vou renunciar, você fica no governo, mas você não dialoga com o Castillo Armas, né, com toda essa frente aí financiada pela CIA, enfim, que entra na Guatemala militarmente, bombardeando, enfim. E o Carlos Dias deu a palavra, não, tá certo, já falei isso na reunião com o embaixador dos Estados Unidos, a gente não vai dialogar com ele, eu vou assumir. E daí o Arbenz, então, vai fazer um discurso renunciando, que não foi um discurso que as pessoas conseguiram ouvir naquele momento, foram ter acesso muito depois, porque a rádio era interrompida propositalmente, né? É, aqui eu coloquei uma parte dele, do discurso, que é também bem, bem passional, assim. E daí aqui ele diz que ele coloca o papel dos Estados Unidos, da United Fruit Company, e que ele opta então por renunciar para evitar um banho de sangue para a população. E, mas que pede, espera que as reformas sociais se mantenham, continuem, né, para o bem do povo guatemalteco. Ele vai, dali ele vai para o exílio e, inclusive, é muito simbólico, assim, que na saída dele no aeroporto, não sei se vocês já tiveram acesso a essa foto, eu nem trouxe aqui por óbvio, né, porque é horrível, assim, é muito impactante. Eles fazem o Arbenz se despir publicamente. Não sei para quê, o que esperava encontrar nele, né? Mas, assim, num gesto de total humilhação, né? Então, assim, você está se exilando, você está saindo do país e ainda está se despindo publicamente na frente de todo mundo. E os jornais tiram foto e veiculam aquela foto. É, um oficial da CIA, o Bueno Robbins, ele chega na Guatemala, assim que o Arbenz renuncia, para ajudar na redação da nova Constituição agora. Tá? E ele vai dizer para o Dias que foi um erro o Dias ter assumido o governo. Do tipo, não era tu, entendeu? Errou. E que você não é conveniente para os requisitos da política externa americana. O Purefoy vai conversar com Dias e diz, olha só, a gente quer que você lide com armas. Não, mas a condição era que eu não lidasse com armas, que a gente não trouxesse ele. Não, não interessa, você vai lidar com armas. E além disso, entrega para ele uma lista de 24 supostos comunistas para serem mortos, tá? Atirados, né? Para serem mortos em 24 horas. Tá? O Dias vai dizer, não, eu não vou ir atrás desses comunistas e eu não vou conversar com o Castillo Armas. Então, bom, o Purefoy faz o quê? Manda um telegrama para a CIA e diz, nós fomos traídos, o Dias não vai ser o nosso cara, então bombardeiem. E é esse o telegrama, nós fomos traídos, bombardear. Um avião dos Estados Unidos, então, sai de Honduras, bombardeia a base militar do governo e destrói a estação de rádio da Guatemala e agora o Armas assume. Bom, o secretário de Estado, aquele lá, o Joe Foster Dulles, vai celebrar agora a saída do Arbenz como maior sucesso nos últimos 5 anos contra o comunismo, nas palavras dele. O Edmund Whitman, aquele lá que era casado com a secretária especial do Eisner, que era diretor das relações públicas da United Fruit Company, ele vai escrever em 1955... como que uma empresa americana combateu o comunismo. Daí uma parte, eu trago para vocês um documento que está nesse livro, é um livro com vários documentos, assim, muito bacana. E daí está escrito aqui, primeiro de tudo, eu gostaria de fazer disso uma expressão pública de gratidão à Guatemala pelo exemplo que esse país trouxe para o mundo livre. A primeira nação a se livrar da onda vermelha do comunismo internacional. Essa é a maior perda já administrada pelo comunismo internacional e representa para todo mundo ver, admirar e imitar. A United Fruit esteve praticamente sozinha na sua luta pela sobrevivência na Guatemala nesses últimos anos. Nosso próprio direito de fazer negócios foi desafiado
por um inimigo sem honra, sem justiça e sem misericórdia. Eu me refiro à conspiração do comunismo internacional na Guatemala e em outras partes da América Latina. Nosso direito de estar lá, de fazer comércio, de ocupar 70% das terras. Como é que foi a presidência do Castillo Armas? Bom, né? Ele imediatamente interrompe a reforma agrária, processos em andamento, inclusive, são revertidos, tá? Ele reverte todos os prejuízos da United Fruit Company, devolve as terras, bane sindicatos, bane organização campesina, organizações campesinas, proíbe circulação de jornais oposicionistas e queima livros subversivos. Aqui é genial, então, porque ele vai queimar Dostoiévski, ele vai queimar Vitor Hugo, Os Miseráveis, tá? E mesmo um guatemalteco que tinha ganhado um Nobel, ele queima, Miguel Ángel Astúrias. O governo ficou famoso, conhecido mundialmente pelas graves violações de direitos humanos. Ele vai criar os comitês anticomunistas a partir da delação das pessoas, né, infundadas ou não, de comunistas infiltrados no país. Ai, meu vizinho comunista. Esses, então, seriam sequestrados, torturados e mortos. Foi realmente, assim, pessoal, a gente não tem, eu acho, muita dimensão do que foi esses comitês anticomunistas do Armas. Mas para vocês terem uma ideia, assim, por baixo, tá? Em 4 décadas, cerca de 200 mil comunistas foram mortos e mais de 250 mil ao todo, né? 50 que não eram necessariamente comunistas. 250 mil mortos, 50 mil desaparecidos. E é importante lembrar, né, que desses mais de 200 mil que foram mortos como comunistas, a maioria é nação Maya-Quiché, que é justamente os indígenas guatemaltecos, que foi um processo de genocídio. Por quê? Porque os indígenas tinham a proposta comunitarista de vida que eles associam ao comunismo. Exato, exato. Inclusive, depois, os Estados Unidos vai pedir desculpa para Guatemala e, em específico, para essas comunidades. Ajuda bastante, né? Pois é. O Eisenhower, imediatamente, quando o Armas assume, ele providencia 6,4 milhões de dólares e, assim, não explica metade desses gastos para onde que ia, coloca ali que é propósitos gerais. Eu vou dar 3 milhões ali, propósitos gerais para o Armas. E ele assina agora o programa de assistência militar, também com a Guatemala. Bom, o Armas referenda o seu governo com uma eleição em 1955, onde ele ganha e o adversário dele faz 0,08% dos votos. O Nixon vai visitar ele em 1955 e, conforme documentos nos mostram, o Armas diz: me diga o que você quer e eu vou fazer. O Eisenhower vai falar sobre o Armas, que o Castillo Armas era um estadista de visão, de capacidade, que desfruta da devoção do seu povo. Ele é assassinado em 1957. Tamanha devoção. E aquele embaixador dos Estados Unidos da Guatemala, o John Purefoy, ele, durante o comitê, durante uma reunião no Congresso dos Estados Unidos, ele diz: meu papel na Guatemala antes da Revolução foi estritamente aquele da observação diplomática. A Revolução que retirou o governo Arbenz foi organizada e instigada pelas pessoas da Guatemala, que se rebelaram contra as políticas e brutal opressão do governo controlado pelos comunistas. Então, a partir dali, os Estados Unidos vai dizer: olha, isso aí é coisa da Guatemala, entendeu? Eles se resolveram. Vamos dar parabéns a eles, inclusive. Tá? E no fim, ali eu coloquei para vocês as desculpas do Clinton. O Clinton, ele não ofereceu desculpas especificamente pela derrubada do Arbenz, ele pediu desculpas pela guerra civil que acometeu a Guatemala a partir do Armas e como que os Estados Unidos contribuiu com assistência militar, enfim, inclusive dizimando partes das populações nativas. Aqui o Eisenhower
comemora, em 1954, ele diz: o povo da Guatemala, em um esforço magnífico, se livraram das correntes do comunismo internacional e recapturaram seu direito à autodeterminação. É nesse contexto, pessoal, que entra no radar o Che Guevara, porque ele estava lá na Guatemala. Isso é importantíssimo. Ele estava lá para acompanhar o programa de saúde pública implementado pelo Arbenz. E quando acontece a intervenção, ele se asila na embaixada da Argentina, ele é argentino, né? E depois ele vai para o México, onde ele vai encontrar o Fidel. Mas é importantíssimo porque ele vê ali os acontecimentos acontecerem de fato, né? E vê que, olha, diplomacia não dá, entendeu? Conversa não dá. Ele viu todos os esforços feitos pelo governo guatemalteco, assim, né? É, que nem eu disse para vocês no início, é angustiante, porque eles tentaram de tudo, sabe? E não foi suficiente. O Arbenz vai morrer com 57 anos, bem jovem, na Cidade do México, em 1971, sem nunca ter retornado para Guatemala. O governo Clinton vai pedir desculpas, né? Aqui o Clinton vai dizer para os Estados Unidos: é importante que fique claro, desculpa, eu ali não, tá? Que fique claro que o apoio para forças militares e de inteligência que se engajaram em violência e repressão ampla foi errado, e os Estados Unidos não podem repetir esse erro. Só no Iraque, não foi nada. Ah, isso. E aqui também, enfim, né? Ah, mas não foi os guatemaltecos mesmo que fizeram o negócio do bairro? Ah, pois é. É difícil, né? Que nem eu digo pros meus filhos, assim, depois que tu faz a coisa toda, vem me pedir desculpa. Que é isso? Me ajuda agora? Bom, 2011, agora sim, o governo guatemalteco pede desculpas formalmente para a família Arbenz, pro filho dele. E no último slide eu coloquei aqui para vocês, tem a entrevista do filho do Arbenz, com o mesmo nome, inclusive, Vila Nova, que ele concedeu agora, recentemente, em 2019, tá? Se vocês quiserem, entrem lá, acessem. E, por fim, encerrar com vocês com esse manual, esse mural, desculpa, do Diego Rivera, sobre a intervenção na Guatemala, a gloriosa vitória. E aqui, vocês, olha só, é genial, né? Aqui o navio com a bandeira dos Estados Unidos. Se eu não me engano, está escrito ali USAID, tá? Aqui o Eisenhower, aqui o Armas, aqui os irmãos dos, tá? A Igreja Católica lá, apoiando. As bananas, né? Os militares. E o campesinato, sendo mortos, né? Ele é bem emblemático, né? Do que aconteceu lá. A bandeira da Guatemala também. Enfim, comentários, gente, agora. Todo mundo deprimido. Cara, dá uma raiva, tipo, essa historinha de... É realmente vendida pro mundo todo como a verdade absoluta. Ninguém pesquisa nenhum documento histórico, ninguém pesquisa nada e vende isso como verdade absoluta. É isso que aconteceu. Ninguém pesquisa sobre e continua sendo a verdade mais acreditada no mundo todo. É angustiante porque é tudo para justificar o poder do capital mesmo, sabe? O Estado sendo o braço forte do capital, assim, na cara dura. Porque... E a gente está falando, assim, de agora um Estado que vivenciou uma guerra civil, que teve uma parcela da sua população muito ampla morta, assassinada, torturada, desaparecida, e que todo o esforço que tinha sido feito, né, depois de anos de governos autoritários, tem aquela lacuna ali, com tanto esforço ali de reformas sociais necessárias para sobrevivência, assim, para subsistência, aquilo tudo foi apagado, né? Então gera assim uma revolta, porque a gente pensa: como é que estaria, eu penso, como é que estaria hoje a Guatemala, não tivesse acontecido isso? A preocupação não é com a democracia, esse é o ponto. Mas tem duas coisas que eu acho muito engraçadas. Assim, primeiro, como a questão da terra
elas, tudo os Estados Unidos aceitam, uma reforma da educação, mas quando chega na terra, na propriedade da terra, tudo desmancha. É o exemplo de todas as intervenções. Chegou na questão da terra, pronto, vamos tirar porque é problema. Então, a terra como uma propriedade assim, de ápice, tanto que é fácil criminalizar os movimentos das pessoas sem terras, é mesmo que resume. E outra questão é como esse processo de tratar questões básicas como perigos, acesso à saúde, arma, educação também não. Tudo isso é muito... E a sociedade, a própria sociedade, ela aceita mais um discurso neoliberal, do tipo, não, você tem que pagar para ter, do que, não, eu preciso isso porque é natural, é básico. É muito fácil, eu vejo a sociedade aceitando esse discurso da meritocracia, do tipo, não, isso aqui é necessário. É uma estrutura básica que todo mundo tem que ter. E é isso que me incomoda mais. Vai ter que ver o peso da ideologia, né? Todo o processo que eles montam de comunicação, de tudo, né? Da Guatemala, especificamente, tem o livro da Rigoberta Menchú, que é o Se Me Deixam Falar, que é um depoimento absurdamente doloroso, né? Sobre ela, que foi sobrevivente, inclusive, de massacres nas comunidades, teve a família assassinada, empalada, violentada. É um horror aquele livro, a gente lê e fica 3 anos chorando. E tudo isso aconteceu pós, né, a queda do Arbenz. Tudo isso que os Estados Unidos dizem que vai levar a democracia, né, é a desgraça total do país, de aparecimento de qualquer opositor. E é um momento que a gente vive hoje no Brasil, por isso que dá essa angústia. Não sei se eu vou conseguir vir nas próximas aulas. Não estou em condições espirituais para continuar ouvindo isso, porque eu escuto isso há 60 anos. Né? É, e nada muda, né? Vocês não são jovens, eles não conhecem a história da gente. Só mudam as táticas, né? É esse saco isso. É aquele negócio assim, você literalmente destruiu todo o meu país, agora você é livre, pelo menos. mas aí é que tá, eu acho que falta a gente analisar o nosso subdesenvolvimento a partir dessas intervenções, porque pra mim é muito claro, assim, quando a gente tentou, nos pequenos momentos ali, naqueles hiatos, aqueles parênteses, assim, que foi conseguido alguma coisa, por mais mínima que fosse, foi barrado, entendeu? É porque o nosso desenvolvimento significa o fim dele. Claro. Por isso que nós temos que continuar sendo. Claro. E por isso que a gente tem que analisar o papel deles, assim, inclusive hoje, atualmente, né? É, não tem a CIA, mas tem organizações da CIA e outras, né? Relacionadas ao Departamento de Estado e de outras formas, que a gente vai ver mais para o fim do curso. Mas, enfim, então é isso, assim, é revoltante, porque eu sempre penso, né, como é que seria hoje a Guatemala.